que... Eu não sei quanto tempo demorou para eu entender completamente a realidade de o que eu estava olhando. Mas quando eu finalmente percebi... Holy shit! Minha nossa, que grito foi esse? Um grito um tanto selvagem escapou pela minha boca. É, foi um grito um tanto quanto... Eu não sei. Cara. Mas uma pessoa se foi. O que era de se esperar, mas... Eu tentei segurar o meu grito, mas não ajudou em nada. Ele saiu de dentro de mim, como a água sai de uma cachoeira. Mas o Byakuya é por outro lado. Minha nossa, cara! Muito normal. Você não acha? O quê? What the fuck? Ele estava totalmente calmo. Quase como se estivesse assistindo tudo de uma TV. What the fuck, cara? Olha só para Chihiro. Suspendida desse jeito. E alguma coisa escrita na parede em sangue. Sede de sangue. Tal método brutal para matar alguém. Não. Isso vai além de algo brutal. Você não concorda? Ah, eles a mataram. Como isso não pode ser brutal? Não. Esse não é o meu ponto. O assassinato foi bizarro demais para qualquer amador cometê-lo. Pera, o que você está dizendo? Diferente da Sayaka, esse assassinato foi um crime com paixão e necessidade. É quase como se quem fez isso o fez por diversão. Entende o que eu digo, não é? O quê? Como assim fez por diversão? Eu não tô te entendendo, Byakuya. A minha cabeça começou a girar e... Eu não estava mais aguentando também. Eu estava confuso e eu não estava entendendo o que ele estava tentando dizer. E depois, antes de eu conseguir limpar toda a minha mente. Ei! Eu estava ouvindo um grito! Alguma coisa! Ah, Chihiro! Ai, meu Deus do céu, cara, que grito foi esse? O que ele quer agora? A body has been discovered! After a certain amount of time, which you may use however you like. The class trial will begin. Droga. Será verdade. Que diabos foi isso? Ah, é mesmo. Você estava inconsciente durante a morte da Sayaka, não foi? O que você acabou de ouvir foi o anúncio de descoberta de um corpo. Aparentemente, quando três pessoas ou mais descobrem um corpo, um anúncio é feito para que todos saibam. Eu imagino que isso seja para fazer a busca pelo culpado proceder de forma mais justa para todos. Proceder. De forma justa. O anúncio do corpo foi descoberto! Então a Chihiro está mesmo. Morta. Sim. Oh, meu Deus do céu. Antes de você começar a gritar direto de novo, vá avisar a todos que mais um jogo começou. Outro jogo de vida ou morte para descobrirmos o assassino. Cara. O Taka saiu da sala dos armários. E quando todos chegaram à cena, parecia como se tudo tivesse passado muito rápido. Foi um senso de que algo tinha ido embora. Quando finalmente voltei para minha sanidade, eu vi todo mundo com seu olhar de confuso, medo e raiva. Todos estávamos parados lá, em volta do corpo da Chihiro. Cara, isso tá mu... Minha nossa! Droga! Eu não pude salvá-la! Meu Deus, cara! Então a outra vítima! O que significa que estamos agora na mesma posição do que da última vez? Merda, cara! Cara, o mundo de todos os outros. Que diabos é isso? De todos os outros, acho que o mundo é o que mais se afetou com isso. É um sonho! Tem que ser um sonho! Só pode ser um sonho! Na verdade, eu nem acredito que isso está acontecendo! Isso não são memórias de quando eu estava vivo! Cale-se. Nossa! Cara, eu amo essa garota, bom? Droga, cara. Aí está o corpo da Chihiro. De agora em diante, preste atenção na parede. O quê? Eu disse, preste atenção na parede.
Tem algo escrito nela. Na parede. Ok, será que... Bloodlust, de sangue. Está escrito na parede. Tá, o que, é que você quer com isso? Eu sei que é com sangue dela, mas... Eu não acho que isso seja uma mensagem de morte. É tão... estranho. Mas sabe... Tudo isso de ser de sangue, sangue... Isso não parece um pouco familiar. Um demônio assassino. Que mata várias e várias vezes usando métodos bizarros e brutais. E a cena do crime sempre deixada com... Sede de sangue, escrito com o sangue da vítima. Ele é como um fantasma. Ataca sem saber. E a polícia não consegue encontrá-lo. E qual é o nome dado para esse assassino na internet? É Genocide Jack! Eu acho que é isso! Genocide Jack. O demônio assassino que ataca gente famosa por todo o país. O supremo demônio assassino. Que criou uma reputação abominável. Então, esse é o tipo de copiador tentando imitar o assassino Genocide Jack? Mas, por que alguém faria isso? Talvez seja o trabalho do verdadeiro Genocide Jack. Wait, what the fuck? O verdadeiro? Espera, você tá dizendo que o verdadeiro Genocide Jack tá nessa escola? Não tem como. Mas, para ir tão longe de escrever sede e sangue na cena do crime, seria uma surpresa estúpida se não fosse verdade. Eu não consigo imaginar uma situação pior do que lidarmos com um assassino. O que foi? O que foi agora? Só que eu... A Rina estava apontando para a entrada do armário das garotas. A Toku foi a última a chegar e agora ela está parada bem aqui. Hã? Ué, what the fuck? Por quê? Por quê? Por quê? O que tá acontecendo, Soko? What the fuck? O quê? Ela desmaiou, Isso não parece nada bom. Soko! A Rina correu para ajudar a Soko a tentar se levantar. Soko, você tá bem? Vamos lá, acorda! Ah, é mesmo. Eu acabei de me lembrar do que ela disse sobre desmaiar quando ver sangue. Então, ela é hemofóbica? Quê? Eu imagino que isso seja horrível pra ela ver filmes de terror também. Isso não é uma violação das regras, certo? Digo, tecnicamente ela está dormindo fora do seu quarto. Não, acho que tá tudo bem. As regras dizem... Que é proibido dormir mesmo. Tipo, de propósito. Ah, então, desde que ela tenha desmaiado, tá tudo bem. Entendi. Isso não é relevante, mas... Só que você consegue me ouvir aqui? Ei, você tem que acordar. Como se ela fosse ouvir. A Toku do nada acordou. E quando ela fez isso, ela literalmente pulou de onde ela estava. Foi uma reação muito estranha. E eu fiquei sem palavras. Ela pulou no ar e... Mudou completamente sua postura. Oh, what the fuck? Rapidamente, ela estava em pé. Ignorando as contorções físicas que ela teve. Sua face estava completamente bizarra. What the fuck? Que ela tá assim? Me desculpe. Eu estava em choque, sabe? Acontece, não é mesmo? Fui eu a única? Ai, meu Deus. Toco... Você tá bem? Eu estou bem. Eu estou bem. What the fuck? Isso é um corpo morto? Ei, você está morta? What the fuck, Toko? Ela deve ter batido bem forte com a cabeça quando desmaiou. O mundo tem a frente e atrás, o topo e a parte de baixo. O oceano é cheio de verdades e uma teia de mentiras. Isso é preocupante. Digo, ela parece completamente diferente. Não. Está tudo bem. Ao menos, a minha gaguejada foi embora. Isso é ótimo, não é?
Ai, eu não quero fazer essa risada nunca mais, principalmente às 2 da manhã. Está claro para mim que não está nada bem com você. Seus olhos estão estranhamente... vesgos? É melhor levarmos para seu quarto por enquanto. Eu não ligo de levá-la, mas... alguém poderia me ajudar? Eu não quero ficar sozinha com ela. Você precisa de ajuda? Eu não me importo em ajudá-la. Taka, poderia me ajudar? Ela literalmente recusou o rifle. Ela me ignorou completamente. Muito bem, então. Vocês cuidem dessa garota. E o resto, podemos começar a investigação imediatamente. Posso assumir que não há problemas em a Sakura e o Mondo ficarem de guarda mais uma vez? Pera um segundo. Ir direto pra investigação? Isso é... O Mastermind está por trás de tudo isso. Depois do que aconteceu na última vez, você já deve ter percebido. Ai, droga. Pera, o que ele quer dizer com isso na real? Não há questões de que a Chihiro está morta e que ela foi assassinada por um de nós. Não é mesmo, Monokuma? Certo como a chuva! Mas não pense que isso é ruim. Na verdade, é apenas o ciclo da vida. Porque é assim que a lei da graduação funciona. Ai, cara. Então, aconteceu de novo. É isso que você está dizendo? Que mais um de nós... mais um de nós... matou... outro de nossos colegas... O quê? Você está assustado? Você não tem bolas, não é? Monokuma... não há nada aqui a temer. Bem, eu vou deixar vocês com isso daí. Na verdade, eu não tenho que fazer nada. Foi mal! What the fuck? Pare com seu monólogo e nos dê o que você veio nos dar. Você trouxe aquilo, certo? Com certeza! Tchau! Deixe-me lhe apresentar a próxima Monokuma File! Eu sei que vocês estavam esperando por isso. Então, por favor, dê o seu melhor nesta investigação. No way. Nós estamos mesmo em outra... investigação. Sim, nós estamos, a Sarina. Examinar o corpo de mais um de nossos amigos. Suspeitar de outro de nossos amigos. Eu odeio isso. Eu não aguento mais. Cara, eu odeio isso também. Eu já não aguento mais. Eu tenho que sair daqui. Você, pra onde você planeja ir? Não há nenhum lugar para sair daqui. Apenas aceite logo. Afinal, o sangue é apenas líquido. E um corpo morto é um simples objeto. Você está bem entusiasmado com isso, não está? Como não poderia estar? Se não desmascararmos o culpado, todos nós morremos. É verdade, mas... para ir assim, nessa investigação tão de repente... O quê? Você quer morrer? Muito bem, então vá em frente e morra logo. Agora, vai! Você apenas ocupa espaço. Caramba, cara! Corpo morto! É só um objeto! Chihiro não era um objeto! Mostre um pouco de respeito para ela, eu vou acabar com a tua cara! Pessoal, apenas parem e ouçam. A verdade é o que o Byakuya disse. Kyoko! Se não descobrirmos o mistério de quem é o assassino, nossas vidas irão acabar. E se o Byakuya estiver certo sobre o Genocide Zack ser quem matou a Chihiro, então a não ser que façamos alguma coisa, mais vítimas irão continuar aparecendo. Esqueça essas outras vítimas! Nós já estamos numa péssima situação aqui agora! Peraí! Não precisa se preocupar com isso. Vocês não precisam se preocupar nem um pouco mais. Em qualquer jogo na morte, o culpado pode apenas matar no máximo 2 pessoas. O quê? Eu não me lembrava dessa regra. Eu acabei de criar lá. Ok. Digo, se qualquer um pudesse sair matando todos por aí, sua vida estudante estaria arruinada, certo? Uma nova regra foi adicionada.
Nesse caso, por que não limita apenas para uma pessoa? Bem, um bom mistério. Você não quer perder nada do potencial de um verdadeiro assassino, não é? Limitar para apenas uma pessoa acabaria com essa possibilidade. Até mais, por enquanto. Encontro vocês na Class Trial. Eu não posso dizer que entendo o pensamento dele, mas... se ainda podemos matar duas pessoas, então a vida de mais alguém pode ainda estar em risco. Não fala isso, Celeste. O que definitivamente não é bom. Precisamos descobrir o culpado antes que isso aconteça. Você precisa calar a boca! Meu Deus, o mundo tá com raiva dele. Bem, por hora, o Taka e eu iremos levar a Toko para seu quarto. Ótimo. Eu irei para lá, então. Nós não temos tempo para ficar por aqui. Devemos começar a nossa investigação imediatamente. Se não resolvermos esse mistério de quem matou a Chihiro, então, rapidamente as nossas vidas chegarão ao fim. Isso é verdade. Eu odeio admitir, mas se eu quiser sobreviver, eu e todo o resto, nós temos que fazer isso. Nós não temos outra escolha. E aí está. É hora da investigação. Primeiramente, eu gostaria de checar o arquivo do Monokuma para ver exatamente como foi. A vítima é Chihiro Fujisaki. A hora da morte foi estimada para 2 da manhã. O corpo foi descoberto no armário das garotas, no segundo andar. A causa da morte foi uma batida na sua cabeça com um objeto e ela foi morta instantaneamente. Isso é tudo que diz aqui. Bem, não é como se fosse pouca coisa para eu reclamar. Não importa o que aconteça... não importa o que eu tenho que fazer. Ok. Ei, Makoto. Tem um segundo. Hã? Você... quer algo de mim? Mas é claro. A vida não teria propósito se eu não quisesse isso de você, não é? Então, o que você precisa? Eu quero que você coopere comigo durante a minha investigação. Ah! Como assim, Byakuya? Eu estou... e pegando emprestado seu talento. O mesmo talento que nos ajudou a resolver o caso da Sayaka. Resolver? Não, eu só... Você parece ser de uso limitado. E é por isso que eu quero usar você agora. Você tem a honra de contribuir na minha investigação. Ah, é claro. Então, você está me convidando para ir com você? Você está fazendo isso da maneira mais arrogante possível, cara. Agora... por onde começamos? Mas nós precisamos nos mover logo. Não há tempo para perder por aqui. Mas aqui é a cena do crime, deveria ficar aqui por um tempo. Eu não tô entendendo bem o que tá acontecendo, mas... parece que estamos trabalhando do lado do Byakuya e agora. É! Que é muito, muito legal. Ai, que droga, cara. Ela disse que foi batida com objeto pesado, então... só pode ser isso que bateu na cabeça dela. Esse deve ter sido o peso que bateu na cabeça dela. O arquivo do Monokuma diz que ela foi acertada com um objeto pesado em sua cabeça. Que foi o que matou ela. Então, será que esse peso é na verdade a arma do crime? É, bem provável, não acha, Makoto? Eu acho. Eu não imagino que possa ser qualquer outra coisa. E ok, aí está. Essa foi a pista mais óbvia possível. Como que o assassino não quis esconder isso, ou sei lá. Eu acho que não era importante. Enfim, tem sangue aqui no chão. Sangue fresco no carpete. Deve ter sido derramado durante o assassinato. É, nada demais. Esse cartaz é o que tá me incomodando demais. Ele não era desse quarto, até onde eu me lembro. Mas enfim, eu posso estar me confundindo. Bloodlust, é sede de sangue, está escrito na parede com o sangue dela. Qual o significado de escrever Bloodlust na parede, ou sede de sangue? Não há mais nada aqui. Não tem muita coisa, né? Pelo menos ele não tá falando muita coisa nas pistas, parece que não é muito relevante. Eu posso falar com eles ainda de qualquer jeito. Eu acho que é o que me resta. Falar com a Kyoko primeiro, porque, enfim, é a Kyoko. Ela está examinando o corpo da Chihiro. E, meu Deus, ela está examinando cada centímetro do corpo dela. É bem estranho para uma mulher, sabe? Conseguir examinar um corpo morto sem nenhum problema. Ah, você não disse que... era só um objeto, então qual o problema de fazer isso?
Parece que ela tá muito concentrada. Ela nem consegue nos ouvir. É bem o estilo da Kyoko. Eu admiro ela por isso. Bom, temos a Sakura que podemos conversar e saber o que, ela acha. Eu costumava vir aqui na sala dos armários o tempo inteiro. Agora se tornou o local da morte da Chihiro. Mas por que ela foi morta aqui na sala dos armários? Na verdade, se você parar pra pensar, ela poderia ter sido morta em qualquer lugar e trazida até aqui. Não, ela não pode. Ela é bem leve, isso é verdade. Não seria difícil carregá-la até aqui, mas mesmo assim, eu imagino que ela veio para cá por conta própria. O que faz você pensar isso? Ela estava falando bastante ultimamente sobre querer ficar mais forte. Então, você está dizendo que ela veio para cá para se exercitar? Mas, de acordo com o arquivo do Monokuma, aparentemente ela foi morta por volta das 2 da manhã. Será que ela veio tão tarde assim para se exercitar? A Hina, ou eu mesmo, estamos acostumados a vir aqui durante o dia inteiro, então ela provavelmente estava nos evitando. Ah, evitando vocês? Embora nós tenhamos convidado ela para se juntar a nós várias vezes, ela nunca apareceu. Então eu assumo que ela estava tentando evitar a gente. E ao invés disso, ela veio para cá para se exercitar no meio da noite? Talvez, mas é difícil de imaginar que ela tenha vindo sozinha. Ela queria começar a se exercitar, mas especificamente mencionou que não conseguiria fazer isso sozinha. Ela precisava do apoio dos outros. Então, você está dizendo que ela veio para cá no meio da noite para se exercitar em segredo, mas também veio com mais alguém? Que só pode ser o assassino, talvez? É uma possibilidade, eu acho. Ok, temos o testemunho da Sakura. O testemunho não. O que ela acha, e eu devo dizer, isso pode ajudar bastante na investigação, saber a hora e o motivo pelo qual ela veio pra cá, principalmente porque ela veio com mais alguém. Eu me pergunto com quem, mas... Cara, ela tinha mesmo um complexo de ser fraca. Você ouviu a Chihiro falando isso, certo? Eu preciso ficar mais forte. É, eu me lembro de ouvir ela dizendo isso várias vezes. Com certeza. O que explica o motivo de ela estar aqui? Mas... ela precisava mesmo ficar tão forte assim. Você já mencionou antes que ela era uma garota afinal, e que garotas não precisam ser tão fortes. Ah, eu sei lá, cara. Eu não tenho pensado muito nessas coisas, na verdade. A causa desse complexo da Chihiro. Não consigo parar de me perguntar o que pode ser. Tá legal. É, isso também é algo importante. O motivo pelo qual eu queria ficar mais forte, mas... agora, eu acredito que é hora de nos sairmos daqui. Ah! O quê? Já? Novas pistas não vão aparecer magicamente se ficarmos aqui parados. Precisamos checar em cada local. É verdade, mas... se já estiver satisfeito, vamos apressar logo. Ele é tão... apressado! Eu fui me juntar com a pessoa errada dessa vez. É, cara, o Byaku tá sobrevoando ser muito mais chato do que eu esperava. Então, essa é a nossa próxima locação. Ah, o quê? O que esse lugar tem a ver com a morte dela? Descubra você mesmo. Não é divertido ficar contando tudo, certo? Ah, cara, é só porque isso é um jogo. Eu sei, eu queria entrar no... isso nem é a cena do crime, seu idiota. Mas eu queria entrar na porcaria do quarto. Cara, eu vi aquele maldito pôster. E aquele pôster... você já passou bastante tempo lá. Eu não quero perder meu tempo falando com você. Aquele pôster lá dentro não era o pôster do quarto das garotas. Tinha um pôster bem ali daquela garota que definitivamente deveria ter no quarto dos garotos, pelo que eu me lembro. No armário dos garotos. Era de uma garota, não faz sentido estar no quarto das garotas. Ele deveria estar... meu Deus do céu. Eu não sei porquê, mas... eu tô suspeitando disso. E tem um monte de coisas relacionadas à piscina aqui, nada com a investigação, mas eu ganhei uma moeda, legal. Eu espero ganhar mais no final da Class Trial. O que tem a ver essa Machine Gun? Será que tem alguma coisa a ver... não deve ter a ver com a casa da morte da Chihiro. Tudo bem. É, eu não imaginaria que tivesse também, mas... se ela veio pra cá com outra pessoa... e tem o sistema de segurança, então essa pessoa só pode ser uma garota. Se ela foi morta lá, então... espera, temos mais lugares pra checar. Ok. Então, ela só pode ter sido morta por uma garota. Não é possível que... um cara tenha matado ela lá dentro. Ou sequer matado ela do lado de fora e entrado ali pra poder... botar o corpo lá, não faz sentido.
Esse sistema de segurança não é falho, é? Se eu me lembro bem, esse é o leitor de cartão que funciona com os handbooks, certo? Algum problema? Se tiver, você pode apenas chamar o Monokuma. Ele disse isso, então rapidamente ele bateu as palmas. Ah, what the fuck? Ele foi domesticado! Parece que Makoto tem uma pergunta pra você. É, claro, pode falar. É sobre esse leitor de cartão. Sim, sim, leitor de cartão foi feito com a interface dos handbooks. Você pode apenas entrar com o seu handbook correto e... Ele é individual, então não adianta trocar, nem sequer com o gênero. E é impossível que duas pessoas entrem de uma vez só se a porta estiver trancada, correto? Ah, se tiver qualquer ação erótica aqui... Então, essa Machine Gun irá hesitar e acabar com você... E os regulamentos da escola proíbem que você empreste o seu handbook, correto? Corretamente correto. Então... Significa que apenas garotas podem entrar na sala dos armários das garotas e apenas garotos nos garotos. Em outras palavras, o corpo da Chihiro foi encontrado na sala do quarto do armário das garotas, que significa... Hey, Makoto, você já está imaginando, certo? Imaginando o quê? Deixe-me explicar o que você está imaginando. Já que a Chihiro foi morta na sala do armário das garotas, o assassino deve ter conseguido entrar lá. Então, o assassino só pode ser uma das garotas. Foi isso que você pensou? Céus, você é tão simplista. But am I wrong? Eu estou errado? Você deveria prestar atenção no regulamento da escola. A resposta estava na sua cara o tempo inteiro. Emprestar o seu handbook é estritamente proibido. Ok. Mas apenas o ato de emprestar é proibido. Pegar de alguém é completamente permitido. Oh, shit. Então poderia ter sido qualquer um, na verdade. Na verdade... Ah, era isso que eu esperava do prodígio da família Togami. Então você conseguiu ver a brecha nas regras. Cara, isso significa que não pode ter sido uma garota. Na verdade, poderia ter sido, mas... Conhecendo você... Eu imagino que tenha criado de propósito, apenas para deixar as coisas mais emocionantes, correto? Ah, você me trata como se eu fosse um pequeno aprendiz. Mas é claro, no curso que eu criei... What the fuck? Agora, já que o monstro não pode falar, ele não é mais uma pessoa. É só uma coisa, entendeu? Entendeu? Ótimo! Eu não gostei do que você falou, mas espera. Tá dizendo que... Essa quebra na regra, em outras palavras, se alguém pegar o cartão de alguém, então, significa que ele poderia ter feito... Eu não tô entendendo nada. Ah, está tão chato. Apenas ouvir você me faz querer morrer. Seja mais como um biaco e fala logo tudo de uma vez. Ou então, eu irei acusar você com uma negligência criminal. Sem mais perguntas, apenas descubra todo o resto por sua própria conta. Man, eu sei que você tem uma dificuldade para raciocinar as coisas, então eu irei guiar você. Vamos para o saguão principal. O saguão principal? Por que eu não tenho boa capacidade mental? Isso irá te ajudar a entender o que está acontecendo aqui. Tá legal, talvez eu realmente não tenha uma boa capacidade mental. O que ele quer fazer aqui, afinal? Nós viemos até aqui, o saguão principal. Então... Do que estamos atrás? Aliás, o que estamos atrás? Eu me virei as costas pra você. Será que ele quer que eu descubra eu mesmo? Ah, sério, cara? Tá legal. Nós estamos num jogo. Isso faz sentido o protagonista ter que desvendar as coisas, mas por que você, aqui, dentro da lore, não pode me explicar o que tá acontecendo? Eu tenho que... não faz o menor sentido, Biaco. A gente tá perdendo tempo. Se você poderia simplesmente chegar e ir direto ao ponto. Qual é dessas câmeras como as metralhadoras e tudo mais? Eu sempre vou falar que isso daí é uma machine gun, mas no final das contas não é. Isso não tem nada a ver com o caso da Chihiro. Esse botão, não tem nada aqui. Tem isso daqui. Uma caixa. Tem uma caixa de correios aqui. Será que tem alguma coisa dentro? São e-handbooks? Não, espera. Tem três deles. Mas, o que eles fazem aqui?
Então você finalmente se encontrou? Hum? O que que você sabe sobre eles, Byakuya? Acontece que eu encontrei eles por sorte quando eu vim para cá um dia. Parece que esse sistema põe os handbooks das pessoas mortas aqui nessa caixa de correios. Então, esses três handbooks pertencem a Junko, Leon e a Sayaka? Pode ir em frente e confirmar você mesmo. Imediatamente eu liguei um dos handbooks e quando fiz isso... Ai não, cara! Você tá certo! Esse daqui é o handbook da Sayaka! Agora você entende? Essa é a chave para descobrir a brecha na regra. Sim, eu tô começando a entender agora. Você deveria prestar atenção nos regulamentos, blá blá blá, nas entrelinhas e blá blá blá. Eu sou Byakuya, eu sou rico e sou snob. Cara, eu sinto muito se algumas vezes eu vou acabar traduzindo as coisas um pouco literal. Eu acho que eu não fiz um bom trabalho até agora traduzindo tudo perfeitamente. Tá mantendo o sentido, mas... Espera um segundo. Qual o problema? Isso é estranho. Um dos handbooks não está ligando. Ele tá quebrado? De quem é? Se o outro que está aqui era o da Junko, então... Esse daqui só pode ser o do Leon, certo? Esse daqui só pode ser o do Leon, certo? Byakuya, foi o que eu quis dizer. É o que faz sentido. Afinal, ele foi rebatido com dezenas e dezenas de bolas de beisebol. Rebatido com bolas de beisebol. Oh, shit. A memória veio à minha cabeça. Aquela punição cruel que o Leon teve que passar até a sua morte. A execução concebida pelo Mastermind. Uma cruel e desalmada morte. Você tá certo. Não seria surpresa se esse handbook tivesse quebrado durante aquela hora. Ah! Ei, ei, ei! Ei, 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 ei! Sejam bem-vindos a mais um vídeo! Ei! Hey! O que foi? Esse handbook é essencialmente a sua vida aqui. É crucial, integral e fundamental. Ele é muito importante. Não tem como ele quebrar assim tão facilmente. Mas... ele quebrou, não foi? Se eu disse que ele não quebrou, então ele não quebrou! Ele consegue aguentar centenas de toneladas de pressão. Ele é prova de balas e água e foi essas coisas aí. Eu não ligo quantas bolas eu tenho acertado nele, ele não quebrou! Ah, mas... mesmo com um handbook tão incrível, ele tem um ponto fraco. Que é? É um segredo! Eu não quero que você saia quebrando vários outros handbooks. Então o Leon deve ter mesmo quebrado ele, sem perceber qual era a sua fraqueza, certo? Difícil dizer. Você sabe o que eu acho? Eu acho que esse handbook não está quebrado. Mas você pode estar se perguntando, como ele não estaria? Deixando essa pergunta no ar, o Monokuma desapareceu. O que acabou de acontecer aqui? Por que que esse jogo sempre nos deixa assim? O Monokuma disse que ele não estava quebrado, mas... não tem como ligar ele, isso é irrefutável. Ei, eu não vejo nenhuma conexão com o caso. Então, não importa agora. Você acha que sim? De qualquer forma... isso ainda tá me incomodando. Tá legal, isso é estranho. Eu suspeitaria que ele tivesse quebrado de qualquer jeito, mas... muito bem. Acho que já temos coisa suficiente para seguir daqui. Vamos continuar nossa investigação e conseguir mais provas do suspeito. É, vamos descobrir quem matou a Chihiro, yeah! Para ser mais exato. Não. Não? Quê? Pera, eu juro que eu não entendi. O que ele quer dizer com not quite? Não exatamente quem matou a Chihiro? Será que foi isso que ele quer dizer? Eu tô realmente confuso. Pera. Apenas emprestar a contra as regras. Ah, tá. Isso daqui a gente já viu. Mas uma coisa tá me incomodando. O fato de que o handbook do Leon não vai ligar. O Monokuma disse que o handbook dele não tava quebrado. Mas ele não vai ligar. Isso é certo.
Será que isso não tem nada a ver com o caso mesmo? De qualquer forma, isso aí não me incomoda. É, cara... Eu não sei o que que pode ser... Digo, se ele não liga... Ele... Digo, o que não é contra as regras é ele ser roubado. Essa é a nossa única evidência. Então ele... Provavelmente foi o handbook que foi roubado. O que você quer dizer com... Não exatamente, Byakuya? Certamente, eu quero revelar o assassino da Chihiro. Mas não, precisamente. Eu quero descobrir, de fato, a verdadeira identidade de Genocide Zack. Então, você acha que... Você realmente acredita que o Genocide Zack foi o responsável? Absolutamente. Eu não tenho dúvidas que ele é o culpado. O demônio assassino, Genocide Zack, certo? Não há dúvidas que foi ele. Um indomável demônio que mata as pessoas usando métodos bem bizarros. Ele é como um fantasma. Ataca e desaparece. Não tem nenhum rastro dele na polícia. E o nome que eles deram na internet para esse assassino misterioso... Genocide Zack. Eles dizem que centenas de pessoas já foram mortas por ele. Mas isso deve ser uma lenda urbana. Ainda assim, será que um de nós é degenerado o suficiente para ser esse assassino psicopata? Você não está errado em achar isso. Mas, palavras não significam nada agora. Eu não sei o que quer dizer com isso, mas tudo bem. Eu tenho algo que irá provar. E eu posso mostrar para você. Podemos sair daqui agora, Byakuya, talvez. Eu queria sair daqui pela porta da frente. Seria muito prático. Espera um pouco, ainda tem mais uma coisa para ver. O que que eu tenho que ver aqui? Eu acho que acredito que pode ser. Que vai provar que o Genocide X está em volta de nós. Você realmente tem uma prova? Tem um lugar que eu gostaria de levar você. Isso irá dar as provas que você precisa. Evidências de que o Genocide Zack foi quem assassinou o Chihiro. Evidências... Será que ele realmente tá falando a verdade? Ah, hein, vocês dois! Um grande problema! Precisamos de ajuda! Estamos ocupados aqui. Nos deixe sozinhos. Mas é uma emergência. Uma emergência? Qual é? Por favor, vocês precisam me ajudar! Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu, Rina? É uma emergência, sério, por favor, vocês precisam me ajudar. Rápido, se calma, ok, Rina? E fala logo. Mas é uma emergência. Uma emergência? O que aconteceu? Alguma coisa muito errada está acontecendo com a Tsoko. Ela tá agindo super estranha. Bem, digo, ela já tava agindo estranha mais cedo, não é? O que deveríamos fazer, Byakuya? Já que é a Tsoko, eu devo admitir que estou intrigado. Eu suponho que possamos parar um segundo para poder ver o que está acontecendo com ela. Tem certeza? Não me faça me repetir de novo. Tá legal. Eu não esperava isso. Embora... Eu achei que ele fosse dizer não, na real. Ok, vamos logo. Se apressem. Espera a gente, Rina. Meu Deus do céu. Parece que ela foi para os dormitórios. Onde a Tsoko deve estar, provavelmente. Você tá certo. No quarto dela, né? Aqui. O quarto da Tsoko. A Tsoko tá aí dentro. Para algum tipo de emergência. Oi. Rina, o que você tem pra dizer sobre isso? Vocês são muito devagares. Eu acho que você que é rápido demais. Então, qual é a emergência? Bem, depois do que aconteceu na sala dos armários, nós levamos a Tsoko até aqui embaixo. E depois de um tempo, ela... A gente veio checar como ela estava, sabe? E ver como que ela estava. Mas quando fizemos isso, foi muito estranho. Ela recusava sair e continuava dizendo coisas muito bizarras. Coisas bizarras? Nós deveríamos tentar falar com ela, nós mesmos. Boa ideia. Não, uma péssima ideia, Byakuya. Uma péssima ideia, Makoto, não faz isso! Eu poderia tentar. Ai, meu Deus do céu. A porta aos poucos se abriu, devagar e silenciosamente. Holy shit! Meu Deus, isso realmente me arrepiou agora. What the fuck, Tsoko? Uma aura negativa estava em todo o quarto atrás daquela porta. What? Oh, nothing. It's just that
Hina was really worried about you, holding yourself up in your room. Leave me alone. Yeah, sure thing. But could you open up just for a second? Won't allow it. Huh? Won't let Genocide Jack have control! E simples assim, ela fechou a porta na minha cara. Olha, Chito, por quê? E eu acho que a gente já tem muitas pistas, na verdade. O que foi isso? Ela tem agido estranho esse tempo inteiro, desde que nós chegamos aqui depois. Meu Deus do céu. Eu irei expulsar o assassino. Expulsar o demônio. Ai, meu Deus do céu. Isso não faz o menor sentido, certo? Eu estava com medo de que ela ficasse sozinha, então eu tentei entrar lá no quarto dela, mas parecia como se ela estivesse segurando a porta pra fechar do outro lado. Não consegui nem sequer mexê-la. A Tuk estava assustada com alguma coisa atrás daquela porta. Será que ela pensa a mesma coisa que o Byakuya? Ela acha que o assassino de Genocide Jack realmente foi quem matou a Chihiro? E é por isso que a Toko está assustada? Ai, tanto faz, eu tô realmente preocupada com ela. Não, tem ninguém que você acha que pode persuadir ela? Eu tenho a pessoa perfeita pro caso! Ei, Byakuya, o que acha de falar com ela? Vai, fala com ela, entra no quarto dela. Claro, tanto faz. Hã? Você vai mesmo falar com ela, Byakuya? Uau! Eu acho que vai ser legal se você falar. Eu não ligo para o que você acha, seu fim de vida. O Byakuya parou em frente à porta, sem fazer nenhum som, e apertou a campainha. Depois de alguns momentos, segundos, whatever. Ai, meu Deus, aí vem, se preparem. Ai, isso dá medo, cara. Me deixem sozinha. Vocês são tão irritantes. Oh, Bakulho. Que? O nome é Byakuya. Ah, eu sinto muito. Eu não pude manter a minha promessa. Mas não se preocupe. Eu nunca mais irei deixar a Genocide Jack me controlar de novo. O quê? E com isso, ela fechou a porta de novo na cara dele. Como assim o Genocide Jack controlar ela, cara? Até o Byakuya não conseguiu. Não há nada que possamos fazer. Vamos voltar à investigação. Pera aí! Byakuya, do que a Toku tava falando agora há pouco? Sobre uma promessa? Ah, eu não faço ideia. Outra das suas desilusões, eu tenho certeza. Mas... se eu disse que eu não sei, significa que eu não sei. Apenas deixa a Hina cuidando dela. Ok. Eu vou ficar aqui de olho nela. Suspeito. Muito bem. Vamos lá. Sem esperar por uma resposta, o Byakuya foi embora. Byakuya! Eu me apressei e fui até ele. Byakuya, volta aqui, por favor, senpai. Eu tentei conversar com ele várias vezes, mas ele nem sequer olhava para trás. Ele apenas continuou andando até o seu destino. Finalmente, seus pés pararam em frente a uma certa sala. A biblioteca! Como eu não poderia esperar por isso? Vamos entrar. Tá legal. O que você quer aqui, Byakuya? Eu posso saber o que você quer aqui na biblioteca? A evidência que prova que o Genocide Zeca está aqui na biblioteca? Não me faça dizer de novo. Tá legal. O que exatamente eu deveria estar olhando? Eu já olhei tudo aqui, não olhei. Não há pistas aqui. Precisamos checar em outro lugar. Na carta, talvez. Não há pistas aqui. O que que pode ser, cara? Eu não lembro se tinha mais alguma coisa. Tem data, relógio. Cara, eu sou péssimo pra esses jogos point and click. Eu já fui bem melhor em White Room, como eu já comentei uma vez aqui. Sério? Eu era o deus daqueles jogos de puzzle. E eles eram bem assustadores pra uma criança da minha idade na época. Enfim. Byakuya, você tem como me falar onde raios eu tenho que olhar exatamente?
Não tem nada aqui na luminária, talvez. Para com isso. Isso é só uma luminária. Eu sei, mas o que, que eu deveria estar olhando? Eu não acredito que ele brigou comigo porque eu olhei pra luminária. Tá legal. O que raios tem aqui nessa sala que eu poderia usar pra... Oh, espera. Não, calma. Será que... Não, pistas aqui. Você é um imundo. Tá legal. Pera aí. Aquela porta, what the fuck? Aquela não é a saída. Qual é o meu problema? Eu tava achando que... Se eu me lembro, do outro lado dessa porta são os arquivos, certo? Depressa, entre logo. Oh, aqui? Tudo fará sentido quando você entrar. Ah, então era aqui. Cara, eu achava que era a porta da saída. Eu sou um... Eu sou realmente um indigente, como o Biaco diria. Uou, tem tantos livros e arquivos. Ah, mas tem muita poeira também. Eu diria que eles têm o valor que eles precisam, de acordo com essas poeiras. Tá legal. Então, o que é mais empoeirado tem o maior valor. Tem uma caixa de madeira aqui, mas está vazia. Embora, jogando pelas manchas da poeira, parece que tinha alguma coisa aqui dentro. Eu me pergunto o que era. Havia uma extensão aí. E ela foi bem útil para mim, quando eu usei lá na biblioteca. Ah, sim. Foi onde ele colocou a luminária. Uma extensão, hã? É. Nada suspeito, eu acho. Tá legal. Eu posso olhar essas coisas aqui. Hã? Uma luminária. Ah, sim. É igual a que eu vi o Biaco usando lá na biblioteca. Você tem algum problema com lâmpadas? ela estava aqui antes. Eu só levei ela para lá. Estava muito escuro lá, então. Eu não poderia ver nada. E ela acabou sendo útil para mim. Foi isso que eu quis dizer. Ok. Eu não sei, talvez eu comece... Eu não acho que seja interessante olhar os livros, mas eu acho que é tudo que eu tenho que olhar, pra olhar, na verdade. Tem tantos arquivos aqui nessa estante. O que são todas essas coisas? Esses documentos são perigosos. Perigosos? Eles têm detalhes de todas as pessoas no controle do mundo, por trás das cortinas. Tá dizendo que são membros da dieta ou coisa do tipo? Não. São pessoas com realmente poder. O conselho secreto controlando... Tudo por trás das sombras. Se estiver preparado para se impressionar com isso, dê uma olhada. Tem coisas bem interessantes sobre pessoas aí. Você tá brincando, né? Eu estou. Eu vou deixar isso quieto por hora. eu não quero desaparecer nem me sentir impressionado com o que tiver aí, seja lá qual for a tradução mais adequada. E tem um monte de coisas aqui nessa estante também. Se você estiver pensando em ver alguma delas, deixe-me te dar um aviso. Essas coisas estão cheias de gráficos, com fotos bem perturbadoras de todas as cenas de crime. É o tipo de coisa que pessoas normais não iriam gostar de olhar. Então, tome cuidado. Hã? O que você está dizendo? Todos esses arquivos são de investigações criminais, de casos bem frios. Esses documentos criminais são vistos apenas pela polícia. Eles são coisas que você não espera encontrar aí. O quê? Tá legal, então. Eu posso olhar uma dessas coisas, Biakuya? Ah, é sério que ele não vai me deixar olhar, então. Qual o ponto de vocês quer falar, tá bom? Vamos ver aqui nessa estante, talvez. Essa estante tá cheia de arquivos também. Uau, sem perceber eu acabei pegando um aleatório. Ah, você tem um olho afiado para selecionar esse arquivo. Hã? Esse é o reporte criminal de um assassinato. Os originais estão na Biblioteca Nacional. Isso não irá ser revelado pelos próximos 30 anos. Tem certeza que quer olhar? Não há como dizer o que você vai acabar olhando quando abrir isso daí. Eu acho que eu tô pronto. Eu posso abrir pelo menos, Biaco, e você vai deixar? Sem fazer nenhum som, eu coloquei ele de volta na estante. Mas quanto com o seu problema? Cadê suas bolas? Então... Finalmente começou a entender qual é a graça desta biblioteca. O tempo todo que eu passei interessado aqui era por causa desta sala bem aqui. Aqui é a casa de documentos governamentais, registros policiais e coisas que pessoas normais não iriam querer ver. Não é magnífico? Isso não pode ser real, certo?
Esse é problema seu. Qualquer coisa que não entre na sua realidade preconceituosa é apenas uma rotulada mentira. Bem, não é isso, é que... Não é que eu esteja recusando a acreditar, mas... Digo, é muita coisa. Como que eu poderia entender tudo isso de uma vez? Suponho que isso apenas mostre o quão a Hope Speak tem poder. Ou talvez... O Mastermind queira isso para poder nos dar entretenimento e não nos deixar cansados nunca. Entediados foi o que você quis dizer. O texto traduziu errado. Ah, não tem como. Eu não consigo com tudo isso. É muito irreal pra mim. Qual o problema? Você ainda não vai acreditar? E quanto a você? Como você acredita nisso tão facilmente? Coisas assim geralmente são impossíveis. O que você quer dizer com geralmente? Geralmente, normal, simples, essas coisas não existem no mundo real. Meu Deus, ok, Biaco, você quer ser filósofo agora? Se você não entende o que isso realmente representa, você não entende a natureza das coisas. Eu não quero brigar com ele, não é? Além disso, o que você considera geralmente é baseado no seu senso comum, certo? Mas o que faz você achar que senso comum se aplica a mim, afinal? Holy shit, o Biaco agora mostrou que manda. Meu Deus. Os documentos aqui são genuínos. Eu revisei eles várias e várias vezes, não há dúvidas. Pera aí! Você tá dizendo que você já leu todos esses documentos mais de uma vez? Mas... Tudo isso é confidencial, certo? Então, por quê? A minha família tem uma sala de leitura como essa lá em casa. Mas a nossa é maior, e é claro, com menos poeira. Ok. A nossa é maior. Membros da família Togami têm acesso a todos os arquivos governamentais. Foi isso que eu falei. Isso inclui poderes de foragidos e até domésticos. Como que isso é possível? Quanto dinheiro vocês têm? Me dá um pouco. Na verdade, como eu já te disse, tem um conselho secreto que controla o mundo por trás das sombras. A minha família... Faz parte desse conselho. E eu carrego comigo o sangue que me permite um dia ter o controle do mundo em minhas próprias mãos. Mas para me tornar tal governante, eu preciso ter todos os níveis do mundo na palma da mão. Então, não importa o tempo que eu tenha, eu gostaria de revisar qualquer documento e materiais que me interessem. Que é por isso que eu estou proclamando, sem sombra de dúvidas, que os materiais aqui são reais e genuínos. Isso vai além do acreditável. Não dá pra acreditar. Byakuya tá mesmo começando a me assustar mais do que o próprio Mastermind. E eu sempre me interessei nesse tipo de coisa. Casos frios, investigações policiais e tudo mais. Ler tudo isso é apenas um hobby para mim, desde que eu era pequeno. Meu Deus, eu tô imaginando o Byakuyazinho lendo arquivos criminais. É um excelente exercício mental. Eu deveria resolver... Eu resolvi alguns casos eu mesmo enquanto eu revisava eles. E em alguns desses casos, um dos meus mais favoritos é do Genocide Jack. Enquanto ele falava, o Byakuya pegou um arquivo específico da prateleira. Esse daqui é o caso completo. Cada reporte usando o nome do Genocide Jack está compilado aqui. Ai, meu Deus. Por causa de que não há muitos arquivos, apenas me permita mostrar os mais importantes. Para começar, há duas características notáveis em todos os assassinatos do Genocide Jack. A primeira característica é que toda a cena do crime está com a palavra sede de sangue escrita com o sangue da vítima. E a segunda é que as vítimas mortas têm os seus corpos suspendidos de uma certa forma. Sede de sangue escrito em sangue e o corpo da vítima suspendido. É exatamente o que aconteceu com a Shihiro! Guarde suas surpresas para mais tarde. A melhor parte está por vir. Para a segunda característica, a qual as vítimas estão suspensas. Os únicos que sabiam dessa característica particular eram os membros da polícia e outros superiores. Não há dúvidas que a mídia não faz ideia disso. Hã? Em outras palavras, isso não estava nas notícias ou online.
Ninguém sabia desse aspecto do crime. Apenas alguns oficiais e o próprio assassino sabiam sobre esse caso da vítima. Espera, será que... Agora, se você se lembra do corpo da Chihiro... O corpo dela estava, com certeza, dentro dos parâmetros do assassino. Então, como que o assassino saberia sobre ter suspendido a vítima? Essa é a questão. Mas, na verdade, a resposta é bem simples. O culpado não é um cara copiando o assassino. É o verdadeiro assassino. Holy shit! Cara, está ficando interessante. E essa é a prova que mostra que Genocide Jack está escondido entre nós. Então, o Genocide Jack é... Ai, meu Deus do céu, ele é tão brutal e é um assassino andando em volta de nós. As coisas estão começando a ficar interessantes, não estão? Eu nunca imaginaria que o assassino com tal reputação estaria no meio de nós nesse pequeno jogo. Agora... Não acho que seria bom se dessemos uma olhada no que nós já vimos. Você pode acabar descobrindo uma pista ou duas. Se você se ajoelhar e implorar, quem sabe eu não te mostre. Não. Mas pelo bem do vídeo ficar um pouco menos longo. Byakuya, sobre o arquivo do Genocide Jack, poderia me mostrar... Onegai! Man, você não implorou, mas eu acho que está tudo bem. Sinta-se livre para olhar, mas você não pode levá-lo com você. Uou! Assassinatos do Genocide Jack, top secret! O Byakuya me deu o arquivo. Enquanto eu virava, eu fiquei tenso. De repente, minhas mãos pararam. Eu cheguei a uma página com fotos de cenas do crime que todas estavam juntas e... Uou! O nome das vítimas do Genocide Jack apareceu em várias páginas. Meu Deus, cara, olha só pra isso! Ken Harada, 32 anos, Tetsuhiro Honda, 17, Shoji Gaku, 23, Kano Issei, 14, Takeshi Yoshida, 30. Komatsuna, Taro, Takemifune, Gono, Ushida, Naoshi, Takeshi, Masamune, Aroto, Onegai, Shimasu. Taki, arigato, negar, não tem fim. Mas uma coisa ficou bem clara enquanto eu lia. Todas as vítimas do assassino foram mortas e suspendidas do mesmo jeito. E a cena do assassinato ainda tinha a palavra sede de sangue, escrita com o sangue da vítima. Agora dê uma olhada na próxima página e você vai encontrar algo um pouco interessante. A próxima página... Ai meu Deus, é o mesmo frame! Possíveis resultados? Todos os crimes foram ocorridos durante a semana, à noite ou durante feriados, seja de dia ou de noite. A hora mais comum dos assassinatos acontecerem era durante feriados durante a tarde. Baseado nesses fatos, eu sugeriria que o suspeito é um estudante. Isso é igual ao Death Note! Makoto, larga esse Death Note! Olha pra trás, deve ter um Shinigami. Evidência sugere que o suspeito ficou um tempo na cena. Mas quando ele saía em total pânico. Já que não havia nenhuma testemunha ocular, é muito improvável que tenha alguma outra razão para isso. Esse comportamento confuso sugere que... O suspeito possa sofrer de transtorno de identidade compulsivo? What? Então, o que realmente importa aqui é que o culpado tem uma personalidade dividida. Isso faz muito sentido. Uma personalidade dividida. Como aquelas coisas que você vê na TV. Então, eu sou parte de uma história tão inacreditável assim, mas... Isso é mais inacreditável ainda. Ai, meu Deus, tá ficando muito confuso. Ou talvez não seja. Eu não sei, eu me sinto todo confuso. Não sei o que tá acontecendo, cara. Ok, vamos ir indo agora. Hã? Aonde vamos? Qualquer lugar, mas aqui. Nós já terminamos nosso trabalho aqui, não é? Espera, Byakuya! Como sempre, Byakuya se virou para mim, sem dizer uma palavra. Nos apressamos e saímos da biblioteca. Man, é aqui que nos separamos.
Eu tenho coisas que eu preciso ver antes da Class Trial. Hã? Assim do nada? Mas... Não seja equivocado. Você achou mesmo que ficaríamos juntos o tempo inteiro? Sim, Byakuya. Tenha responsabilidade dos seus próprios atos. Siga com a investigação você mesmo. Até mais. E assim então, ele se foi. Tão rápido quanto ele me pediu para me juntar a ele. No fim, eu apenas me senti um brinquedo que foi usado e depois jogado fora. Ai meu Deus! Ao mesmo tempo, eu descobri coisas muito importantes que são ótimas pistas graças a ele. O Dinossauro Zack. Foi ele mesmo que matou a Chihiro. E esse demônio assassino é um de nós. Mas quem é? Eu tenho que descobrir isso. Não importa o que. E para fazer isso, há um lugar que eu tenho que ir para essa investigação. Mais uma vez. Eu tenho que voltar na cena do crime. O armário do quarto das garotas. E eu tenho que ver o dos garotos também. E os outros devem já ter pensado em alguma coisa ou descoberto alguma coisa enquanto eu estava fazendo tudo isso. Eu preciso encontrar tudo que eu possa. Vamos nessa, Makoto. Eu vou finalmente provar o meu ponto. O fato daquele quadro estar no quarto errado. Eu tenho certeza que, aquele quadro da garota não é o quadro correto. Digo, eu teria notado isso se eu não fosse... Din, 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 din. O Riff me descobriu evidências muito importantes da identidade do culpado. Outros status foram aumentados para mim. Isso daqui não é um RPG, Riff. Provas? O que você encontrou? Eu não posso revelar ainda. Ah, não, sério. Mas eu garanto que isso irá tirar a respiração do assassino quando ele souber. Você tem certeza disso? Ah, sim. Miss Lindenberg disse que ela presenciou algo também. A Celeste? É sério? Ela viu alguma coisa? Ela recusou me contar. É como quando uma garota faz bullying com um garoto que ela gosta, certo? Certo? Não. Ok, então onde que tá a Celeste agora? Eu não acredito que o Riff me gosta tanto assim da Celeste. Ela estava nos armários pelo dormitório. Ela estava lá, mas ao mesmo tempo não estava. Não pegue minha Celeste, ela é minha... Ai meu Deus do céu, qual o problema dele? Tá legal, Riff, eu não tô interessado em tirar a Celeste de você, até porque ela já é minha. Fuck, eu não queria ter clicado em você. A Celeste já é minha, Riff, eu sei. Você pode estar toda aí, felizão, achando que ela gosta de você, mas ela está na minha. Até porque eu sou o protagonista, meu nome é Makoto e tudo mais. Ok. Ele disse que ela tava... Né, warehouse não é armários, é depósito. Enfim, ela tá lá. Eu não tô nem aí, eu quero ir para o quarto dos garotos pra provar de uma vez por todas o fato daquele... Exatamente! Tá ali! Aquilo ali é uma boy band! What the fuck? Isso daí que... Mano, isso não estaria no quarto de garotos de jeito nenhum. Um pôster de uma boy band. Isso é muito coisa de quarto de garotas japonesas. Meu Deus do céu, acho que acabei de descobrir a maior pista de todas. Mas qual o sentido disso afinal? O quarto foi trocado? Não, não é possível. O quarto não foi trocado. Por que o pôster foi trocado? Isso é que eu não tô entendendo. Ok, o quarto nós sabemos que não foi trocado, mas... Eu não vejo sentido nisso. Esse pôster... É uma boy band popular chamada Tornado. Eles parecem personagens de Yu-Gi-Oh! De algum jeito isso parece não fazer sentido no quarto dos garotos. Exatamente, Makoto! O que mais que eu posso ver por aqui? A porta, será que me leva pra onde? Pra piscina, que legal! Eu acho que não vai ter nada aqui afinal, mas... Cara, que legal, tem uma piscina! Tem mesmo uma piscina, digo, eu achei que eu não ia poder ver a piscina. A não ser que alguém morra afogado aqui, talvez, algum dia. Eu não quero nem pensar nisso, cara. Tem um armário aqui. Talvez tenha alguma pista aqui. Não, acho que não. Mas tinha uma moeda! Legal, era tudo que eu precisava. Eu acho que eu não vou encontrar nenhuma pista aqui, na real. Então, vamos só sair. E ver o que mais tem aqui no quarto das garotas. Se bem que eu acho que não tem mais nada aqui no quarto dos garotos. Eu acho que eu posso ir direto pro quarto das garotas. What? Eu acho que tem mais coisas aqui. Sério? Além do... Uou, pera. Pera aí. O quê? Tem uma mancha estranha no carpete. O que é isso?
Eu não acredito. É exatamente onde está o sangue da Chihiro. Parece que não faz sentido. Não faz sentido. Calma aí. Acabou aqui. Isso é muito estranho. Eu não sei dizer. Eu acho que não faria sentido ser o mesmo lugar que estava o sangue da Chihiro, porque... Enfim, tá. Eles podem ter... Tem mais coisa aqui que eu tenho que descobrir. O Rifumi? Não? O quarto das garotas, né? Deve ser isso. Não é exatamente o mesmo lugar que tava o sangue da Chihiro. Tá um pouco mais, eu acho, pra frente. Enfim, não faz sentido. A única coisa que me faz duvidar disso é o fato do pôster estar trocado. Mas será que tá o carpete também? Uma modelo de biquíni é bem notável aqui. Bem notável, nem fala. Mas isso não parece ser coisa que você encontra no quarto das garotas. Ah, mas espera, isso me lembra. O pôster no outro quarto... É isso mesmo, definitivamente tem algo estranho aqui. Eu tô falando. No armário dos garotos tinha um pôster de uma banda popular de garotos, que não faz sentido. E o das garotas tem um pôster de uma modelo de biquíni. Poderia estar em outro quarto, sabe? Talvez no meu. Será que os pôsteres foram trocados? Mas se foram, então por quê? Por que alguém faria isso? Talvez eu deveria falar com outra pessoa pra saber o que, que eles sabem. Alguém que já estava aqui há mais tempo. O que passa mais tempo aqui no, na sala dos armários. E eu sei exatamente quem é essa pessoa. Sakura Spill the Bills. Você passa bastante tempo aqui na sala dos armários, certo, Sakura? Eu costumava passar o dia inteiro aqui praticamente quando estava aberto. Algumas vezes a Rina se juntava a mim. Ok, então deixa eu me perguntar uma coisa. Você acha que os posters dos garotos e das garotas foram trocados? Lamento, mas... Eu não posso dizer, eu não prestei muita atenção nesses posters. Entendo. Ah, não faz sentido pra você. Mas tem algo me incomodando sobre os sala dos armários. Sabe, eu gosto de tomar uma proteína de café quando eu termino os exercícios. Ah, nós temos proteína de café no armazém. Não é da melhor qualidade, mas nós não temos muitas outras opções. Eu misturo proteína e pó de café. E bebo tudo depois que eu termino de me exercitar. Enfim, no outro dia eu deixei cair um pouco no carpete na sala do armário das garotas. E ficou uma mancha. Espera. Uma mancha? Igual a que tinha no quarto do... Na sala do armário das garotas, mas... Não tem nenhuma mancha no carpete. Exatamente. Foi o que eu percebi mais cedo. Que a mancha tinha desaparecido. E apenas assume que alguém a limpou. Não, Sakura. Ainda assim, é meio incomum limparem, não é? Como se nunca tinham visto uma mancha pra começar. Ela não desapareceu, eles trocaram carpete também. É aquela do quarto dos garotos. What the fuck, o que tá acontecendo aqui? Eu tô intrigado. Eu tô definitivamente muito intrigado com que raio está acontecendo aqui. Por que eles trocariam os posters de lugar junto com o carpete e mais nada? Digo, será que foi só isso que foi trocado? Porque eu lembro muito bem que o quarto das garotas era aqui e o dos garotos era lá. Eu não tô entendendo nada, cara. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Mas eu acho que eu vou ter que terminar esse episódio por aqui. Já deu um ótimo tempo e eu tô muito, muito cansado. Vocês não fazem ideia de quão cansado eu estou pra gravar mais sequer da Europa. Então, eu vou dar um tempo, vou descansar, esfriar a cabeça, postar esse vídeo. Então eu volto próxima semana. Brincadeira. Assim que eu conseguir, eu volto com mais um episódio da Europa, porque as coisas estão ficando muito intensas e eu quero saber se realmente tem um assassino entre nós ou não. Bom, muito obrigado por assistirem. Eu conto com o apoio de vocês nesse episódio mais do que nunca. Foi bem difícil gravar ele. Episódio bem longo até. E é isso. Eu vejo vocês no próximo episódio de Danganronpa Trigger Happy. Até mais!